quais os hábitos que as pessoas têm que te enervam. Por exemplo, Barbie. Barbie gosta de mascar chiclete. Não, mascar não. Estou. Um dia fui para casa, estava muito irritada, a fim de um pouco de carinho. E Barney lá, no sofá, bebendo cerveja e mascando. Mascando não. Estourando. Então eu disse a ele, se estourar esse chiclete mais uma vez. E ele estourou. Peguei arma, dei dois tiros de aviso na cabeça dele. Conheci Ezequiel Young em Salt Lake City há 2 anos. Ele me disse que era solteiro. Nosso relacionamento começou de cara. Fomos morar juntos. Ele ia trabalhar, voltava para casa. Eu preparava a bebida dele, o jantar. Então eu descobri. Solteiro, me disse. Solteiro, uma órfã. Ele era casado. Ah, e tinha 6 esposas. Um desses mormons, sabe? Naquela noite, quando ele chegou do serviço, preparei a bebida dele, como de costume. Mas alguns homens não se dão bem com arsênico. Eu estava na cozinha, fazendo frango para jantar, cuidando dos meus afazeres. Quando meu marido entra gritando cheio de ciúmes, está me traindo com o leiteiro. Ele estava maluco, não parava de gritar. Está me traindo com o leiteiro. Aí veio em direção à minha faca. Ele correu para minha faca 10 vezes. Маньякою я хирошло кумлево в тому фері. І не глячу в тому фері. Та не ми гось. І нарта двом бойок. Не ап тудом. Вербоні антл сам хок ін дан цам. Пробол том. Аренда шенген мег моя разні. Ти намер тадек мег. Мез вусе фейс? А-а! Нам сон купаде! Minha irmã Verônica e eu fazíamos um ato duplo. E meu marido Charlie viajava com a gente. No último ato de nosso número, fazíamos acrobacias seguidas. 1, 2, 3, 4, 5 saltos, viradas, voos mortais, black flips, flip flops. Na noite anterior ao show, estávamos no hotel Cícero. Nos divertindo, rindo e bebendo. Ficamos sem gelo, então fui buscar. Quando voltei, e abri a porta, vi Charlie fazendo uma acrobacia com Verônica. A de número 17. A águia de asas abertas. Nossa, eu fiquei em choque. Dei um branco total mesmo, não me lembro de nada. Não lembrava de nada. Até mais tarde, ao lavar o sangue das mãos, aí eu percebi que estavam mortos. Antes mais do que eu posso falar. Ele era um artista, sensível, um pintor. E estava sempre tentando achar a si mesmo. Saía toda noite atrás de si mesmo e no caminho. Ele achava Ruth, Gladys, Rosemary e Eve. Digamos que terminamos por diferenças artísticas. Ele se via vivo e eu via morto. Dirty bomb, bomb, bomb.
Squish. Scissor.